consciência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela, está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala, porque sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida mais cedo, mais tarde. Demais, né? Manda aí. É cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Aí, Lene. Os dados também são limitados. Você vê? Então, tá todo mundo limitado hoje. A régua tá embaixo, então fechou. Como vai ser a participação do pessoal nessa live maravilhosa, Lene? Bom, como hoje é uma live especial, né? A gente vai abrir a oportunidade dos nossos membros especiais. Que são especiais. Lá do Telegram, além né? Além dos membros, quem mais? Tem o Mike Baguncinha, que é especial. Especial, Naldo Beni. Naldo Beni. Pablo Marçal. E agora o Kleber Bambam, né? Sim, ganhou 6 milhões pra tomar 3 porradas e cair. Esse é especialíssimo. Nossa, né, cara? Eu também, 6 milhões. Eu começo caindo. Não, Popó vem e eu já. Ele pegou de lado, já caio aqui. Vamos armar essa luta com o Popó? Vamos. Eu topo. Cara. Ó, no dia da luta, os caras estavam armando outras lutas lá. Já tá rolando. Já tem um monte já. Tá rolando aí. E Lene, hoje vamos falar sobre uma marca que vai fazer seus olhos brilharem, não é, Lene? Exatamente. E literalmente, sabe por quê? Porque vamos mergulhar no incrível mundo dos óculos Police. Olha só esse modelo da hora que eu tô usando aqui. Legal, hein, cara? Nota de 0 a 10. Ah, eu dou 10, total. Se fosse meu filho, falava nota 1000, cara. 1000, olha. Ele não tem nota 10, só nota 1000. Só 1000. Então óculos é nota 1000. Pra você, olha, esse modelo que eu tô usando aqui, tem outros modelos que eu vou mostrar aqui, ó, que eles fizeram pra mim, que eu pedi, porque aqui é só óculos colorido que eu uso. Os caras fizeram pra mim um esquema. Olha só, isso aqui maneiraço, é óculos de hein? Sol. Olha. Bacana. Vamos pra praia? Vamos. Bora. Praia Zona, olha aqui. É roxo? Dá pra ver o que é? É roxo, né? É, que eu sou roxo. Meio daltônico, então pra mim é um azul, né? Perguntei pra pessoa errada também, né? Falar amarelo, né? É. E olha só que legal. E tem vários modelos, cara. Esse daqui é são os primeiros. Esse daqui tem um degradezinho. E tem outro aí que eu pedi pra ele, porque eu queria um com aquela armação meio douradinha. Sei, ficar bacana, sei. Vai chegar aí, eu vou usar. Tom Cruise, você quer ficar, né? O cara, Tom Cruise e eu, assim, ó. Tá ali, né? Tá ali. Tô mais pro Mike, eu sou o Homem de Ferro lá, o Robert Downey Jr. da Zona Sul. E tem um cara que vai te explicar aí, porque foi escolhido especialmente pra você. Chega aqui no microfone, explica pra ele por que você escolheu isso. É verdade, é pra mim mesmo. É. Tem meu nome. Não, mas abre que você vai ver. Foi pensado especialmente pra você. Esse óculos é uma releitura dos anos 90, que foi o auge do rock and roll. Inclusive é uma peça que você pode usar tanto para solar ou pode graduar também, que eu sei que você é um usuário de óculos. É verdade. Espero que você goste bastante. É mesmo? De cegueta. Então, você tem o quê? Miopia, astigmatismo? Tem tudo um pouco. Vista cansada. Ó! Cara, olha só. Sabe o que ele dá para ele fazer? O MIB. É verdade. Homens de preto, homens sabe? De preto, aqueles caras que caçam ET. Aliás, se você colocar um, também fica os dois aí, ó. Cara, vou já aqui. Cadê o óculos escuro aqui? Também vou aqui, ó. Só homem vai ficar faltando preto, a luz pra apagar a nossa memória. Ó, nada mais rock'n'roll do que isso. Total. Perfeito. Pô, brigadão aí, Paulo. Obrigado aí pelo pessoal do Polícia. O que que foi, Lenny? Acabou de chegar um aqui, o Dourado, você pediu, ó. Veio o VaptVupt. Combinado essa parada aí, ó.
Cara, é o douradinho lá? Douradinho. Douradinho? O que, que é douradinho? Douradinho. Olha só, cara. Olha aí, ó. Era esse que eu tava falando, olha, Lenny. Olha só. Olha aqui. Olha. Que da hora, meu. Então vou falar sobre a marca. Police se destaca pelo seu estilo único e óculos que expressam autenticidade. A marca italiana tem 40 anos de história, mas mantém seu olhar no futuro e nas novas gerações. Inspirada pelo estilo de vida urbano, com personalidades audaciosas, os óculos Police possuem um design ousado e expressam o estilo e personalidade individual de cada um. Então, jovem terráqueo que está assistindo a gente, mostre ao mundo sua personalidade autêntica com Police. Para saber mais sobre Police, acesse o site policelifestyle.com, é isso? Isso, exatamente. Police. Coloca aí no... Na descrição ali. E no chat também. Deixa no chatzinho lá. Boa. Vou voltar pro meu óculos aqui, que eu gostei desse aqui também, ó. É isso, Lenny? É isso aí, os dois então ficaram maneirados. Então tem maneiraço. Link na descrição e QR Code na tela, é, fechou? Ele é um antigo. Com ficha, né? Valeu, ficou cara. Perfeito, entrou olha. Perfeitamente. Aqui. Cara, mas ficou muito bom, Paulo. Ficou muito nossa. Legal. Difícil acertar. Assim. Bacana. Então, deixa aqui. E vamos falar também agora, né, Lenis? Isso. Agora é alguém que está com a gente desde o ano passado, que é Insider também, exato. Né? Tem gente que faz Dia do Consumidor, Semana do Consumidor. A Insider está fazendo o Mês do Consumidor. E ainda dá tempo de aproveitar as ofertas especiais que estão acontecendo apenas esse mês. Então, fica ligado que no Mês do Consumidor da Insider, os estoques voam das prateleiras. Então, para garantir a sua renovação do guarda-roupa, essa é a sua chance. E com calor passando e esse friozinho chegando, quero sugerir para vocês o pullover. O pullover os caras já me mandaram, é bom demais. Bonito, né? Tem um tecido ultra macio, não desbota e desamassa no corpo. Além de ser difícil até de amassar no corpo. Você tenta, mas não consegue. É. E é claro, as clássicas tech t-shirt, que é essa que eu tô usando, cuecas que eu tô usando, mas não posso mostrar, e meias que também estão no precinho legal. Então, usa nosso cupom de inteligência 15, que dá 15% de desconto. Tem aqui o presentinho também pro Paulo Micros, olha opa. Aqui, ó. Mas não é só isso, né, Lênin? Porque o gerente ficou louco. Ficou louco. Como tem 15% de desconto. E é o mesmo consumidor, você juntando nosso cupom lá pode chegar até 38% de desconto. Como que é 38 em francês? É 38? É isso aí. Em espanhol? Tem 38. E italiano? 38, Bilber. Achei meio parecido. É meio assim. Parecido, né? Com a mão diferente. Aqui ficou italiano, 38, né? 38, italiano, e japonês, você sabe? É Reito Ataro. Reito Ataro. Reito Ataro. Perfeito, então. Então é isso. Olha que me dei bem. E hein? Police em japonês. Em japonês é? Óculos Police. É. Shurato Hiato. Shurato Hiato. Shurato Hiato. Óculos Police. É, óculos Police. Tá certo, é. Então. Olha aí, veio o cueca, veio o kitzinho aí completo. Deixa eu ver o tamanho aqui que veio pra você. Muito agradável. M, eu acho que acertaram, né? M mesmo. Sim. Isso aqui é pra colocar na máquina de lavar aqui e não misturar com as outras roupas. Dito isso, sim. Paulo. Deixa eu deixar aqui com a... Não sei se você sabe, eu sou um cara interesseiro também. Eu dou presente, mas eu quero presente. Cê, te avisaram que tinha que trazer presente inútil aqui? Me avisaram. Essa então, Fabi, vou te falar. Vou te mandar um... Você vai mandar o quê pra mim? Pra gente colocar no cenário? Alguma coisa que você não usa, mas tem uma história pra contar, ser, assim. Pra se destacar num ambiente desse é difícil, hein? É, aqui tem até... Tem até esse negócio aqui, sabe o que é isso aqui? Isso é ótimo, é a passagem do trem, né? É um... aquele rabinho lá. É um plug. Aquele rabo... Jura? É um plug. O pessoal coloca ele, né, e sai por aí. Sai por aí feliz e mas, satisfeito. Então depois me manda alguma coisa aí que tenha a ver contigo. Vou te mandar uma coisa pensando nisso. Legal. Não. Pode ser outra coisa. Não pensando nisso. Mas, Paulo, tô feliz pra caramba de você estar aqui, cara, porque eu tenho uma relação com o Titãs muito legal. Tá, a gente tava conversando aqui antes de começar, que eu dirigi o clipe do Titãs. Vocês estavam fazendo quantos anos? Vocês fizeram aquele desenho animado pra comemorar? Era 25 anos, 20 anos de Titãs. Era lá pra 2000? Eu acho que deve ser 20. É, por aí. Era uma comemoração. O Século do Castelo foi uma música lançada aos 15 anos, né? Isso, isso. Então foi 15 anos. Foi uma comemoração de 15 anos de banda. Então foi isso. Foi legal pra caramba, né? Você tem aí o Cegos? Depois coloca aí pra dar pro pessoal dar uma olhada. Tem, tá no ponto? Toca aí, então. E cara, vou te confessar uma coisa. Quando procuraram a gente, né? Porque a gente era fábrica de quadrinho. O pessoal fala assim, tem um mês pra fazer. A gente falou, dá tempo. Cara,
A gente falou, não dá tempo, a gente fez em um mês. É uma coisa louca. Não, mas fez em um mês, foi uma loucura. E o legal de vocês, aqui ó, tem umas cenas aí. E legal de vocês, que eu lembro de todo mundo assistindo, cara, vocês aprovaram, curtiram pra caramba, achei que foi muito legal. Vocês compraram a nossa ideia. E o próprio Nando, né, quando eu falei da ideia, ele falou, cara, não tem nada a ver com o que eu pensei, isso que é legal. É, cada ótimo. Um faz uma leitura, né, da música. E traz uma coisa totalmente nova. É, né? Porque eu falei que... pensava que essa música tinha a ver com a perda da inocência, né? Então eu coloquei duas crianças, aquilo lá do Não Quero Mais Mentir, os Cegos do Castelo e tal, e ele falou, cara, gostei dessa visão e ficou... É muito legal, leituras diferentes e visualmente uma coisa bonita. E foi, né? E foi feito na mão isso daí, na época que se fazia quadrinho ainda desenhando quadro a quadro. Que loucura, cara. Que trabalho insano, né? Você curte animação também, eu além de cinema? Curto animação. Curto os quadrinistas. Ah, é? Eu sou quadrinista também. Então, eu piro, assim. Eu fiz quadrinho pra Marvel. Acho o Grampá que tá fazendo o Batman agora veio aqui já. E, inclusive, comentário político das atualidades. Tipo, Charge. Charge, tudo mais. Eu amo. Angeli, Laerte. Acompanho todos eles. E, faz parte um pouco também da tua bagagem cultural? Você lia quadrinho quando. Com certeza. Então, é uma coisa que eu sempre curti. E agora continuo acompanhando, né? É muito legal. E cinema, você acompanhou os filmes? E no cinema eu fiz o do Angeli, o filme, né? O Bob Cuspe. Esse eu não vi, cara. Nós não gostamos de gente. É a história do Bob Cuspe. Eu fiz dois personagens, que são dois irmãos gêmeos, então eu fiz a voz dos dois. E aí eles têm uma encrenca entre eles. Aqueles ficam... que usam óculos ou não? É, eles estão sempre numa treta, os dois e como tal. Como chama esse personagem, Lenny? Depois vê, são dois gêmeos, eles usam os óculos assim, tem uma roupa com padrão assim. É muito legal. Eu não fiz, não eu são fiz os escrotinhos? Os escrotinhos. Os escrotinhos, famoso pra caramba. Tinha a tira do E o Milen Cortais fez o Bob Cuspe, com aquela voz dele, assim. A Rebordosa alguém fez. A Rebordosa, tem todos os personagens do Angeli, inclusive o próprio Angeli. Ele tá como... Tá no... E cara, é feito de massinha. Stop motion, cara. É uma loucura completa. Massinha, você tá ligado, Lelinho? O cara faz lá uma pose e fotografa. Tira foto, faz outra, um pouquinho... tira foto. Cara... É uma doideira. Quero frame a frame, né? Quer dizer, frame a frame. É uma doideira. Cada frame, no mínimo, demorou 24 um século poses. Pra. E é incrível, inacreditável. Aí tem que fazer cenário e tudo mais. Tudo, e tudo. Eu vi os cenários e tudo, as caixas, as coisas todas, com um capricho, uma coisa maravilhosa. Mas eu tive uma grata surpresa quando te conhecia da música e tal, e vi. Foi o Invasor, teu primeiro filme? Pelo menos foi o primeiro que eu vi. O primeiro de todos. E você mandando muito bem, como foi aquilo, cara? Tipo, já era uma vontade sua ou o convite veio e falou, vamos lá? O convite veio e a gente tem que estar pronto para quando essas coisas acontecem. Mas como, né? O cara te enxergou como um cara que poderia fazer aquilo? Foi o Beto Brant, né? Nós fizemos alguns clipes muito bacanas para um disco chamado Titanomaquia, dos Grande Titãs. Disco, E na época, assim, custava, sei lá, 80 mil para fazer um clipe. Era uma fortuna. Nossa! Era um dinheiro, assim, absurdo, as gravadoras faziam videoclipe. Mas esse clipe mesmo custou acho que 50 pau, esse animação, imagina. Então, um clipe filmado, era coisa, né? Cara. E aí o pessoal do cinema independente, o Beto Brant, chegou e falou assim, olha, com esse dinheiro eu faço três clipes. Três filmes? Três clipes. Ah, clipes? Videoclipes para as músicas do disco. Aí a gente falou, não é possível, você faz com esse mesmo dinheiro, porque só temos esse dinheiro e tal. Ele conseguia fazer não, três. Não, lógico que eu faço e tal. Aí tipo guerrilha. Todos eles premiados, cara. Maravilhosos os clipes do Titanomaquia, feito pelo Beto Brant. E aí foi que, daí é que surgiu, eu acho que a ideia dele, de ele me chamar. Lógico, vendo aquele cara cantar Bichos Escrotos no palco, virulento, daquele jeito. Atitude. Com aquela atitude toda. Ele falou, esse é o meu vilão que eu quero pra fazer o papel título do Invasor, né? E tua relação com Sabotagem durante o filme, como foi? Ah, maravilhoso, né? Foi o Beto que me apresentou Sabotagem, já com a intenção, com a má intenção de mudar os textos, né? E reescrever as minhas falas junto com o Sabota. E agora nós estamos nesse ano que completa 20 anos da morte do Sabotagem, né? É um ano comemorativo. Eu estou lançando um disco ao vivo em que eu canto Um Bom Lugar, que é uma das músicas do Sabotagem. Eu fiz uma versão minha da música ao vivo com a minha banda, né? A gente está lançando isso, vai em maio agora, maio. Lançar o disco completo,
né? E tem uma música no meu disco mais recente, que é o mais recente de estúdio, do Amor Não Vai Sobrar Ninguém, tem uma música chamada Sabotagem Está Aqui, que é uma homenagem pro Sabota e tal, das conversas que a gente tinha nesse período, que a gente ficou muito próximo e tudo. E, então é uma alegria que muito perda, grande. É uma perda, né, uma perda imensa. E nesse filme também tá todo mundo bem, cara, eu achei... É. Que ano que é o filme, mais ou menos? O filme saiu em 2001. 2001? Então, pois lá... você acha a capa do filme pra gente colocar pro pessoal aí e depois procurar? É, tem um narigudo ali de... É. Com a capa é o bandido de verde, com a cara verde. E o lance do... É engraçado que essa época vocês faziam clipes, né? O clipe era... A galera esperava por clipe. O clipe era uma coisa, sim, muito esperada, né? Muito esperada. MTV, antes de MTV, passava no Fantástico. Alguns programas de clipe, né? Clipe Trip. Tinha um... É uma linguagem maravilhosa, né? Porque era complementar a música. Exato. Não necessariamente. Você vê essa história tua com do Nando, da Não necessariamente Reaça. É o que ele não pensou. Não necessariamente, né, tem a ver com a música da maneira que você esperaria. Que você não podia supor que ia ter uma leitura daquela da canção. No entanto, traz uma, abre para uma outra. É, o Hit esteve aqui também, falou da Menina Veneno, como foi o clipe, que os caras foram para outro caminho também, né? É muito legal isso. E era uma coisa que a gente esperava mesmo. Eu lembro de quando era moleque de esperar no Fantástico, que tinha um domingo, tinha o um novo clipe do Michael Jackson, né? Thriller, lembra? O clipe tem aquelas coisas hilárias, né? Tinha uma música nossa que era o Não Sou Brasileiro, Não Sou Estrangeiro, sou carioca, não sou de São Paulo, não sou japonês, não sei o quê. Aqui, quando falar isso, não sou carioca, entre esse cara com a camisa do Vasco. A gente, não, acho que não. Será? É mesmo, sabe aquelas ideias? Sei, sei. Aquelas fala, coisas literais, né? Eu acho que não, talvez eu não. Eu lembro de um clipe do Paulo Ricardo, ou do RPM, assim, que era muito literal. O que ele falava, mostrava. É, uma vontade de falar, pô, tá aqui, o clipe tá pronto. Tem que mostrar lá, tudo que aparece. Olha lá, cara. Olha lá. Tá pô, dava pra ser um vilão do Coringa, do Batman novo. Dava, total. Tava, é todo nesse clima meio esverdeado, né, o filme, né, você viu? Se eles estiverem ouvindo a gente, aí, ó, tá aí uma sugestão. Fechou. Olha só, cara. Fazer o Charada. Charada, eu tinha pensado no Charada. Já tá até verde, ela. Eita. Mas e aí, Paulo, como que você começa... na música, tua infância, o que você lembra, a coisa mais antiga que você ouviu na tua casa? Eu fazia aulas de piano com a Dona Ivone, que ela tinha o mesmo nome da minha mãe. Poxa. Né? E ela morava na esquina da minha rua. Ivone é nome de mãe, né? Ivone, pois não dá é. Pra imaginar um ou bebê de professora de piano. Não dá, né, pra imaginar um bebê chamado Ivone, né? Uma bebezinha, mas eles Ivone. Imaginavam que nasceu. Vamos dar o nome de Ivone. Ela já nasceu. Então meu avô já teve essa ideia. Já vou colocar ideia de Ivone. Brilhante. E aí a Dona Ivone, ela fazia o seguinte, ela me ensinava as tríades, né, os acordes mais simples no piano. Sim. E aí eu comecei a compor com aquelas tríades de ouvido, porque aquilo fazer já, coisas novas. Fazer coisas novas e inventar umas coisas. E aí chegava pra ela e falava assim, então... E ela me ensinava, por exemplo, Blue Moon. Sim. Então tem um acompanhando. Tum, den, tum, den, tum, den, tum, den, tum, den, tum, den, Blue Moon. Dararam, dararam. E eu tocava isso e ela... empurrava o tapete e sapateava do lado. Ah, tá brincando. O piano era no meu quarto, então ela vinha, saía da casa dela, que era na esquina da rua, que vinha maravilha. Me dar aula, e aí ela ficava tão feliz que eu tava tocando e progredindo, que ela sapateava. Então, quer dizer, eu já comecei torto, né? É. Porque não era nada a ver com... Nada com tradicional. Nada tradicional. Mas você falou isso, que idade que você tinha? Eu tinha, acho que 11, talvez. Ah, novinho. É. 12. Mas antes disso... O 11 foi o violão, que foi o primeiro. Que inclusive a professora chegou em casa e nem me perguntou se eu sou canhoto ou não. Ela chegou com o violão dela, de destra, e botou o violão e falou, bom, assim, ó, você faz assim, assim, ó, assim, assim, assim. E até hoje... Você aprendeu, né, assim? Aprendi assim. E ficou assim até hoje, e eu sou canhoto. Mas no violão você usa... Eu toco como destro, porque ninguém me disse, olha, não, inverte as cordas. É. Ninguém me perguntou. Que doideira. E o que você lembra de... que escutavam na tua casa quando você era mais novo, assim? Ah, bom... os primeiros disquinhos que eu ganhei foi o Pata Pata, da Miriam Makeba, né?
é um hit, uma coisa maravilhosa, então fazia muito sucesso. Isso é para denota idade, né? Isso eu nasci em 70. Então, eu nasci em 59. Nossa, Paulo! É. Tá brincando? Sim, pô, sem brincadeira. Então, não vou conhecer mesmo. Que tipo de música que é? Ela é uma cantora africana maravilhosa. E essa música fez muito sucesso na época. E o Help, o disquinho que era Help de um lado, do outro lado, não lembro que música que era dos Beatles, mas já era uma febre, bitomania e tal. Então foi nessa trombada estética que eu fui me formando e me lembro muito dos festivais da Record, onde apareceu Caetano, Gil, Chico, todos eles e tudo. E em casa as pessoas torciam para as músicas. Eu me lembro disso. Campeonato de futebol. Era campeonato de futebol. Era os anos 70, a Copa de 70, né? Que a gente comia, sempre tinha que comer melancia, porque o Brasil ganhou quando comeram melancia. Sério? Então, cara, todo jogo do Brasil era aquele negócio. Senta todo mundo para comer melancia. Cara. Que maravilha. Pô, então você não teve nem dúvida do que você queria fazer para tua vida? Já a música já entrou? Não, eu na época eu falava para meus pais, né? Eu queria ser jogador de futebol. Ah, é? Cantor ou astronauta. É, astronauta também eu quis ser. Então, astronauta pra gente não deu. Era meio complicado. A gente não e futebol? Nascemos no lugar errado. Lugar. Mas e futebol? Você tentou pelo menos? Não, futebol também é uma negação. Ui. Eu joguei no gol. E aí, como não me deixavam ir na linha e tal, eu comecei a me especializar. Então, eu era o único cara que era especialista em jogar no gol. Então, eu já era escolhido no primeiro. Claro, você é o primeiro a ser escolhido. O primeiro, porque, não, eu quero primeiro, eu vou garantir lá atrás, vou escolher o Paulo, já bota ele no gol e tal, né? E eu, destemido, levava cada bolada nos lugares mais sensíveis, né? Sei, mas não tinha medo, não. A bola era mais pesada? Porque meu nossa, pai, aquela bola meu de... Meu pai falou que era bola de couro pesada, né? Nossa, é uma pedra, uma loucura, porque futebol de salão, né? Putz, aquela bola, pior ainda, cara. Aquela bola... Bolada na cara. Bolada na cara e o cara invadindo a área ali. E você tem que ir. E chute na cara, tudo assim. Mas maravilhoso, né? E quanto mais destemido, melhor goleiro. Exato. E aí você aprende piano, violão e tinha aquela coisa da, porque eu sou da época dos anos 80 que todo mundo queria ter uma banda. Nos anos 70 também tinha esse movimento assim de bandas ou não? A gente na verdade começou a se aproximar no começo dos anos 80. Ah, é? Né? Então eu terminei a escola em 79, depois fui fazer um cursinho, não sei o que, comecei a encontrar as pessoas. O Arnaldo Antunes era o meu colega de classe. Onde? Sérgio Brito, no Colégio Equipe. No Colégio Equipe. Né? E o Sérgio Brito, ele era um ano na frente da gente, e o Branco Melo, o Marcelo Frommer, eles eram um ano antes da gente. Sim. Mas eles tocavam violão e cantavam e compunham músicas. E a gente, um belo momento, a gente falou, vamos fazer uma fita em que o tema sejam assim, as musas. Sim. Cada um que tiver uma música para alguma menina, vem aqui gravar com a gente vai fazer uma fita cassete, vamos lançar essa fita cassete, independente. As musas. As fita das musas. Sim. E fizemos a gravação, e eram, na verdade, os Titãs que estavam envolvidos. Tinha um trio que era o Branco, o Belotto e o Marcelo, que era o Trio Mamão. Trio Mamão? Trio Mamão. E eles tinham várias músicas e tal, né? Aí o Belotto gravou separado uma música que ele fez pra Yoko Ono. Ah, mas pode? A Yoko Ono é sua musa. Então pode. Pode, né? Aí o Sérgio Brito tinha uma musa dele que ele não queria dizer o nome, então botou um desenho. Ah, tipo o Prince, né? Era uma figura. Não podia dizer quem era. Que legal. Então foi divertido. Quem não tava indo do Titã, da formação depois que aconteceu? Ou tava todo mundo já nesse começo? Então, quem não tava era o Charles, né? O Charles. O Nando tava, também. Tava o André Jung na primeira formação, mas o André também não era do mesmo colégio. Né? O Tony Belotto não era do colégio, ele estudava em Santos já. Ah, é? Ele era de Assis, né? Ele originalmente do interior. Veio para Santos e tal, mas o pessoal frequentava o colégio por causa dos shows.
Então a música era um negócio que na verdade aproximava e movimentava a gente, e tinha muitos shows no pátio da escola ou no teatro da escola, no Martiriano de Carvalho, onde era o Equipe na época, né? Quem fazia o Grêmio da escola era o Serginho Groisman. Pô! E ele é que promovia os shows. E ele estudou também no Equipe, e ele, depois disso, como ele começou o ativismo, começou a promover os shows e sessões de cinema também, o próprio colégio falou: peraí, isso aí dá certo, hein? Você não quer fazer isso, né? Contrataram o Serginho para ser o cara à frente do Grêmio. Caramba! E muitos de nós ajudavam o Serginho, né? O Marcelo e o Branco, por exemplo, faziam a ingressos, a bilheteria, ajudavam, né? A vender, aí primeira, tem histórias maravilhosas, é. Luiz Melodia, que desaparece no momento antes do show. Aí quando vão para chamar ele? Foram buscar ele no Cine Biju, que ficava na Praça Roosevelt. Ele foi no cinema, sumiu. Cadê? Já tá todo mundo esperando pro show e tal. Cara, então, e uma época sem celular, né? Pra achar o pessoal, esquece. Não, total. Aí o Serginho conta histórias incríveis, que ele dirigindo o Fusquinha dele com a Clementina de Jesus dentro, ele desesperado com a responsabilidade de estar levando a Clementina no show. Então, assim, eu vi cada show, foi a minha grande escola. É, né? Imagina, você Novos tava Baianos completo no pátio, no chão da escola, no pátio da escola, né? Com a Baby? Ou não? Com o Baby, com todo Nossa, mundo. Nossa, a Baby contou toda essa história, todos que juntos. Absurdo. Todos juntos. Foi incrível, né? Arrigo Barnabé, na época, estourando. Alceu Valença, só de violão. Porra. Vou danado pra Catende, ele cantando. Isso era show aberto pra todo mundo ou só pro colégio? Era aberto pra todo mundo, porque essa turma toda fazia o circuito universitário. Sei. E nossa escola, o colégio, era um dos poucos pontos secundarista, né, que completavam esse circuito universitário. Então as pessoas vinham pra São Paulo, faziam um show na PUC, sei, na USP, ou era no SESC, eventualmente e tal, e faziam shows na escola. E você está falando começo dos anos 80, isso daí. Ainda não tinha estourado ainda Blitz, já estava começando esse movimento começando das bandas? Começando devagar. Quando a gente ouviu a Blitz, a gente falou: puxa, que legal fazer uma banda, né? E tá tocando no rádio, olha que coisa fabulosa. E foi... A lembrança que eu tenho é que foi uma coisa absurda, assim, foi mesmo? De um sucesso, assim, de tocar em todo lugar e só se falar nisso. E aí começam a surgir outros, né? Sim. Foi muito bacana. Aí a gente começou a tocar nos ambientes, né? Nas casas noturnas. Já como Titãs? Já como Titãs. Titãs do Iê-Iê. Iê-Iê. A gente queria que fosse Iê-Iê. Então, porque Iê-Iê? Porque é uma tribo, Iê-Iê, uma tribo urbana, chamada Titãs do Iê-Iê. Entendi. E aí ninguém falava Iê-Iê, todo mundo falava Iê-Iê-Iê. É. Né? E a gente não, porque o Iê-Iê... Esquece esse Iê-Iê-Iê-Iê, deixa tudo isso pra lá, né? E a gente tocava nos lugares em que tinha mais gente no palco do que na plateia, né? 9 no palco e 6 gatos pingados assim. Era isso, né? E os palcos não davam conta, porque era tanta gente que tinha que encostar uma mesa no canto do palco pra você botar um pé na mesa. Um guitarrista ficava com um pé numa mesa e um pé no palco. E não podia se movimentar muito, porque senão caía alguém de fora, assim. Que maravilha! Muito gostoso. E já eram música de vocês ou sempre faziam cover? Autoral. Sempre autoral. Não, mas a gente fazia bastante cover também. A gente fazia a abertura do Mapa em Movietone, que era... Isso é a abertura do show. Isso tocado punk, né? O pessoal tocava, assim, caía a palheta, perdia a palheta no show, continuava com o dedo, a guitarra saía sangrando, assim, rock and roll total. Rock and roll total. Total. Outra música que a gente fazia... E vocês se divertindo pra caramba, né? Mesmo assim... Muito, muito. Pouca gente. A gente fazia uma versão do The Dream.
A barata, não sei o que, mosquito de... mordendo o seu neném. E a traça faça a roer, essa festa um dia vai ter fim. Dedrim. Vocês faziam isso? A gente fazia isso no meio do show, era o momento do. Tinha aquela outra, já é hora de dormir. Não, essa não espera. Ah, tá, essa não tinha. Já é hora de dormir. Putz, e como vocês... A gente tinha também uma da Olivia Newton-John, que era Physical. Physical. Só quero o seu physical, sem essa de espiritual. Era uma versão, a gente fazia umas versões também. Pô, fez sucesso pra caramba essa música dela. Marca bem a época, né, que isso aconteceu. Total. E nessa época vocês achavam que de repente esse movimento ia vir para São Paulo também? Porque estava acontecendo muito no Rio, né? As bandas no Rio... A gente estava meio distante, né, das gravadoras. É. As gravadoras eram todas no Rio de Janeiro. Então a gente estava por aqui, mas tinha um olheiro, o Pena Smith, era um olheiro da Warner, né? E ele estava aqui em São Paulo, ele estava de olho no Ira... Ah, já estava... Nos Titãs, no que estava acontecendo, né? Aí chegou para a gente e falou, olha, vamos fazer um compacto. Vamos lançar uma música e tal. E a gente, não. Compacto não, porque a gente tem repertório para fazer um disco inteiro. E quando a gente puder fazer um disco, você volta. Assim? Aqui, metido pra já caramba. Metidão. Já, não, isso eu não quero. Aí, resultado, gravamos um disco inteiro e saiu o compacto do Sonífera Ilha e foi um sucesso. É. Saiu o compacto do mesmo jeito. Não teve jeito, não, né? Não. E eu lembro do Sonífera, vocês indo em todos os programas de televisão, né? Todos. Com a nossa coreografia e o nosso figurino. Como que era o figurino? Vê se você acha a foto deles, né? Era todo mundo igual? Com uma roupa estampada? Não, era diferente, mas a gente tinha vários figurinos, né? Tinha o Drops, que era o Tarja, que eram umas camisas que tinham uma linha preta aqui, assim, sim, cada um de uma cor. Um roxo, o outro amarelo. Quem que desenhava essas coisas? Então, a gente tinha a Caos Brasilis, que era uma loja em São Paulo, sim, que começou a fazer as estampas, inclusive era da ex-mulher do Marcelo Frommer, né, a Marta, e os sócios e tudo, que ficou muito legal, e eles faziam, por exemplo, a estampa Bichos Escrotos, sim, e aí tinha camisa só de ratos, o outro só de baratas, o outro de... Tal. E com isso a gente ia nos programas e fazia a nossa coreografia e tal. Você achou aí, Lene? Porque eu quero ver a foto, posso estar falando besteira, mas eu vendo a foto pode ser que me contra... Não achou? É Titãs do Ye Ye e coloca TV, né? Vai aparecer com certeza a foto. Tinha alguma coisa a ver com New Romantic, aquela coisa do Duran Duran? Porque eles tinham umas roupas assim... Não, a gente nem gostava. Nem gostava? Porque eles eram mais ombreira, né? Essa coisa mais fina, muito, né? Anos 80. É. Demais, a gente... Miami Vice, né? A gente era mais a referência pro punk, do quê? Mais assim. Pro punk. É. Mas os caras do punk usavam que tipo de roupa? Era mais preto. Rock and roll, preto. Era mais preto, e taxas e... botas e essas coisas. E a escolha do Sonífera Ilha para a primeira música foi de vocês ou foi da gravadora? Foi da gravadora e foi uma daquelas coisas que acontecem porque a gente gravou num estúdio de jingle, né? Com os instrumentos ligados em linha. Para quem não entende... É isso que eu ia perguntar, o que é? Não isso, entendo. É o seguinte, a gente não tinha noção de como usar os amplificadores, né? Olha lá, gente. Esse, lá. Era esse? Ah, tá. Não tem. Não, cara, a minha lembrança era de uma coisa mais colorida e com paletó. Isso já é um blazer. Pouco depois. Ah, essa foto. É... Tá. Né? Tá. Mas. Cadê você aí? É o segundo aqui? Eu sou um loiro. Nossa! Aqui, Lene! Então tá. Atrás do Arnaldo Antunes. É! Arnaldo Antunes. O Nando, o Brito, o Branco. Peraí. O Charles. Cara, tá todo mundo muito diferente, cara. Olha só que legal. Jovens, né? Jovens, né? O tempo passa, não tem jeito. Mas você é mesmo, não lembrar que você era. Tinha descolorido o cabelo. Olha que bacana. Mas o que a gente tá falando, só pra não esquecer, agora. Não, falando dos programas de TV, né? Não, mas então... você falou de uma coisa que.
Por causa do Sony Ferraíli, né? A escolha do Sony Ferraíli. Sim, como foi? Ah, é, porque gravamos em linha, eu ia dizer, né? Em linha, porque a gente não sabia como usar o amplificador, a gente fazia um estardalhaço ao vivo, mas era assim, né, amplificador no 10 no talo. E vai embora, entendeu? E a gente não tinha como fazer a distorção, não tinha os pedais, a gente foi aprendendo aos poucos como tirar aquele som que a gente ouvia nos discos, mas a gente não sabia reproduzir aquilo, sim, né? Tanto que no segundo disco, o Televisão, a gente falou, não, vamos chamar um guitarrista para produzir, a gente, um produtor que pode dar conta de mostrar pra gente como é que faz, como é que vocês faziam, como é que faz, como é que tira o som da guitarra. Lulu Santos. Lulu? É o produtor do disco, do segundo disco dos Titãs. E aí trouxe essa coisa toda. Não, peraí, é assim, ó. E tal, vamos botar um microfone aqui. Ele já aqui, tinha lançado o disco? Ainda já, não, já. Não, já fazia sucesso e tudo mais, é. E... Porra, Lulu Santos, cara. E ele dizia assim, pô, essa música aí, a televisão me deixou burro, muito burro. Não pode falar isso. Isso é ruim. Isso... Não, Lulu, é isso mesmo. É uma homenagem à televisão. Os caras não vão te chamar, vocês estão falando. Não, mas não pode. Não, Lulu, você não entendeu. É uma homenagem. Que bacana. É um barato. E a Sony Ferraíli, já de cara, já fez sucesso? Como foi? Fez um sucesso estrondoso, assim. Foi uma das músicas, a música mais executada do ano. É mesmo? Na rádio. E a gente fez 800 programas de TV, né? Fizemos Chacrinha, fizemos o Bolinha. Clube do Bola! Todo mundo, né? O Bolinha tem uma história maravilhosa, porque a gente pensou assim, bom, a gente vai para os programas de televisão, são lotados de gente no palco, né? Tem um cara varrendo, outro cara joga um bacalhau. Total. Outro tá acontecendo, às vezes tem. Tem as bailarinas dançando. Tem de tudo, não acontece? Regra, acontece de tudo no palco. Então são 8 caras. Como é que a gente vai se distinguir? Como é que as pessoas vão enxergar? Não, olha, esses caras são os caras da banda, né? Então pensamos no figurino, sim, que entram os caras vestidos do... Pá, né, já dá um... Já dá uma já chama atenção. E a coreografia, né? E aí a nossa coreografia terminava congelando no final, né? A música falava... Tan, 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 e acabava e todo mundo congelava. E acabava congelado assim, né? Aí o primeiro dia que a gente foi no Bolinha... Pam, pam, pam... Ele ficou desconcertado. Tal, né? Aí, como a gente fazia o programa toda semana, na semana seguinte, ele já, na hora que tan, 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 ele já sacou que ia acontecer aquilo de novo, ele disse: parem, fiquem onde estão, não se mexam. Parem, fiquem onde estão, aqui no Clube do Bala. Ele... Aí eu tava parado pensando, filha da puta. O cara ainda jogou. Que legal, cara. Era o suco da televisão, era isso, né, cara? Era tudo misturado. Era tudo misturado. Banheira, entrava uma gostosa, entrava uma banda de rock, depois um caso de família. E os ritmos, quer dizer, os gêneros musicais, tudo misturado? Misturado, tudo não misturado. Era Gretchen, era o Magal, era, sei lá, né, o que pintar, assim. E pra vocês isso não incomodava? Assim, não, ao contrário, a gente queria justamente fazer parte disso, mostrar a música da gente, né? E tá na mídia, inclusive o segundo disco chama-se Televisão, porque a gente dizia assim, a gente faz tanta coisa diferente, a gente faz um reggae, faz um punk, faz um rock, isso era diferente, um funk. Eu senti isso desde o começo. Vamos mudando do seletor de canais, como se fosse mudando de faixa, entendeu? Ó, aí também entregou a idade aqui, um conceito, né? Isso aqui é das antigas, eu lembro de você tinha que ir lá e tec, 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 né? O controle veio muito tempo depois. Anos, né, depois, né? Você depois. Era o controle remoto do seu pai, né? É. Vai lá, moleque. Vai lá mudar de canal. Molecular, né? Molecular, né? Coloca a capa do primeiro disco. O primeiro disco vendeu bem já ou não? Vendeu. É. Foi super legal. Tanto que, assim, a música foi um sucesso, vendeu muito compacto, e aí saiu o disco cheio. Quantas músicas? Foi muito acho que nesse primeiro disco deve ser 11, talvez. Quantas, ou 13, quantas vocês conseguiram colocar na rádio? Singles, né? Teve Toda a Cor, que era a música do outro lado do disquinho. Sim. Mas nesse disco, primeiro disco, tem Marvin,
Já tem, é desse primeiro. Já, tem coisas muito legais. Já começou bem, então, assim, com. Só não tem Bichos Escrotos, porque a gente ainda vivia sobre a ditadura, era o final, os estertores da ditadura. Então ainda tinha censura. Não deixaram vocês não, nem tentaram? Não deixaram, era proibida a venda, né? E a gente viu que com a Blitz. Saiu riscado a última faixa. Exatamente, aconteceu isso com eles. Como que funcionava? Aí a gente falou: não vamos lançar uma música para os caras riscarem com prego o vinil. Quer dizer, para quem está ouvindo não, a gente não tem nem e não ideia. Tem noção de que isso acontecia, imagina acontecia isso. Imagina um vinil, eu tinha um vinil da Blitz e estava riscado assim, na mão mesmo, não é uma coisa... Um por um, das cópias riscado com prego. Vocês tinham que, vocês tinham que mostrar a letra e depois a música para alguém, ouviu e ficava lá com o sensor. Ele ia para não, tinha estúdio? Que enviar aquilo. E voltava com correções? E voltava com, assim, reprodução proibida. E Bichos Escrotos saiu já no Cabeça Dinossauro, que era o terceiro disco da banda, com a reprodução de rádio proibida. Ah, você podia ter em casa e escutar em casa, mas não podia tocar em rádio. Eles não riscaram mais o disco, mas você não podia tocar na rádio. Aí o que acontece? A rádio maldita, a Fluminense FM, lá no Rio de Janeiro, começou a tocar Bichos Escrotos. E aí as pessoas enlouqueceram, que música é essa? Porra, toca isso aí, toca aí. 1000 pedidos para tocar a música, né? E aí os caras falaram, escuta, quanto é a multa? Pagava uma multa, não ia preso mais. Ah, tá. Pagava uma multa. Os caras preferiam pagar a multa. Vamos pagar essa multa aí, caiu no ridículo a censura, entendeu? Começaram a pagar a multa e tocar a música, e os caras pedindo a música e a música tocando, e aí, enfim. Incendiou, né? Acabou a censura, né? Então vamos lá, esse é o primeiro disco. O segundo, Lene, coloca pra gente a capa também. Do primeiro pro segundo, como que foi a conversa com a gravadora? Não, foi bem, né? Porque, inclusive, eles aceitaram o fato de a gente querer o produtor, o Lulu, convidar o Lulu, fazer... Então, a gente estava com a moral, porque tinha uma música de sucesso, Sonífera, né? Tinha estourado. Outras duas músicas de single foram bem, que era Toda Cor e Go Back. Né? Só quero saber no que pode dar certo... Não tenho tempo a perder. Ela estourou duas vezes essa música, né? Depois, com o tempo, a gente revisitou esse repertório do comecinho. Verdade. Trouxe essas músicas de volta no acústico, em outras situações, né? E foi muito legal. Esse segundo televisão. Ah, o loiro. Olha lá que legal, cara. Tá vendo o loirinho ali do lado, de camisa preta? Esse daí também foi um salto, né? Esse disco aí também... Em relação ao primeiro... Sim, já com uma sonoridade diferente. A gente foi amadurecendo e aprendendo a tocar, arranjar. Começamos a aprender a tirar som, né, dos instrumentos e tal. Isso foi meio que foi acontecendo naturalmente aos olhos do público. A gente foi crescendo junto com a galera. E a troca com outras bandas do Rio, Brasília, São Paulo, porque elas se encontravam em festival, tinha essa troca? Sim, muito legal. No bastidor dos programas de TV, né? Em princípio, aí eu conheci o Cazuza, que já passou a mão na minha bunda. Sério? A primeira vez que eu encontrei com ele. Falei, porra, cara. Oh, nem diz oi, né? Pelo tudo menos. Bem? Tudo bom? Que legal. Então tinha essa. Lobão, todo mundo. Todo mundo. Cara. É, muito legal. Ira, assim. Né? Tava. Ira. Por ser mais aqui, vocês eram mais próximos. O pessoal da Blitz e tudo mais. Então a gente fazia alguns shows, por exemplo, que eram shows o próprio Chacrinha fazia um itinerante. Show dele? Levava as bandas e tal, e fazia um show, e a gente participava, e era uma via de mão dupla. Uma troca, porque né? Você ia fazer os programas da TV e tudo. E era uma época que você fazia programa na TV, principalmente o dele, você vendia pra caramba, né? Muito, não era? Era uma coisa que ia pro Brasil inteiro, o Brasil se ligava naquilo. Já, o pessoal querendo show no dia seguinte, já. Assistia no fim de semana os programas e aquilo... Era um canhão, né? Aparecia pro Brasil inteiro, né? E as pessoas te reconheciam. Inclusive a gente fazia shows no... Tem uma história muito divertida, que a gente fazia shows na periferia, no Rio de Janeiro, né? Na Zona Norte, passando a ponte para Niterói. Sim. E tudo mais. E eram vários shows na mesma noite. E aí a gente, como a banda era grande... Você saiu de um e ia para outro lugar? Ia para outro, uma sequência de, sei lá, meia dúzia de shows na mesma noite. Entrava, e cada show fazia quanto tempo? Cada show fazia 4, 5 músicas e pá, e ia pra outro embora. Lugar.
E aí, dois carros, né? E aí vai para um lado, vai para o outro. Chegou uma hora que foi um cada carro para um lado. Um atravessou a ponte em Rio-Niterói, foi para o outro lado. O outro foi para a zona... Metade da banda para um lado. E chegou lá um pedaço, metade da banda, que só tinha o Charles, dois guitarristas, não tinha um cantor. E aí? Aí botaram o Charles na frente para cantar, né? Eu tô da cor, me lembra os seus olhos. Ele veio... Então, aí o povo começou a falar: meu, o que tá acontecendo? Esse cara não é o cantor dessa mano. E você, e do outro lado, os caras saíram voados. Tocou. Obrigado, boa músicas, noite, é. Até logo. Antes que os que isso que eu queria saber, como que vocês definiram assim, vocalista no começo, quem canta o quê, quem escreve o quê, como que era? Era todo mundo trazia? Sempre trazendo, e as coisas mais legais vingam, né? É por uma questão de bom senso e sempre a democracia. O Brito falou isso, sempre vocês acabam votando e entravam num consenso, né? Com certeza. Mas você desde o começo foi de vocalista? Desde o começo. Ah, sim, vocalista desde o começo. Quem que era vocalista no começo? A mesma turma, né? Não mudou? Não mudou. Mas a escolha de quem ia cantar o quê, aí também vocês então, faziam... Então, isso varia muito, né? Então, por exemplo, às vezes a gente disputou uma música. Falei, eu quero cantar essa música. Não, essa música é legal e tal. A música é do Bichos Escrotos. Então, Bichos Escrotos, por exemplo, como foi a disputa? Então, por exemplo, né? Os caras... eu conheci essa música porque eu estava recém-casado, morava numa casinha em Perdizes, daquela com muro baixo. Sim. Que tem uma entradinha que sobe uma escadinha e vai dar na janela já do quarto do casal, né? E os caras passaram a noite inteira andando pela cidade com ratos, baratas passando e fazendo a música. Quando a música tava pronta, eles estavam do lado da minha casa. Ah, eles contaram essa história aqui, ficavam gritando, né? E começaram a berrar na minha janela: bichos, sai dos lixos! Eu abri a janela e falei: meu pai, fica quieto, que negócio, você quer me acabar com a vizinhança? Né? Porra, o meu casamento. Você quer acabar com a gente, meu? Que é isso? É uma música genial que a gente acabou de fazer. Aí eu falei: eu tô predestinado a cantar essa música. É. Né? Então eu falei: deixa comigo. Agora. Então é assim, as coisas se resolvem meio de uma maneira meio torta, assim. Pra mim, de fã, assim, parece que essa música foi uma virada de chave, né, na cabeça do que era o Titãs, né? Não sei se é essa música, Polícia e tal, mas teve algumas músicas meio que marcaram vocês, assim, de uma mudança, né, de mais pro rock e tal. O que você acha? Qual música que... O Cabeça Dinossauro foi um disco em que a gente arriscou muito. Né? Foi contra a gravadora, por exemplo? Não, a gravadora estava... Estava com vocês. Foi na nossa, a gente vinha vindo. Inclusive, existe uma coisa na indústria, que é o terceiro disco de uma banda. Que dá amadurecimento o primeiro do trabalho, né? É um arquivo de vocês da vida, né? Que vocês vão guardando... o primeiro você traz aquilo que você fez até então. Seleciona, né? Alguma coisa. Exato. O segundo é um desafio, né? Principalmente quando é sucesso de primeiro. De continuidade. E o terceiro é da maturidade. Você vai encontrar o teu caminho, a tua sonoridade e principalmente o teu público. Então foi o momento em que a gente encontrou o público. Essa capa maravilhosa. É, cara. Tá aí o desenho do Leonardo da Vinci. A escolha dessa capa foi incrível, cara. É. Incrível. Então foi um momento de formação do público, realmente. É. Foi um momento que a gente fez um show num lugar chamado Projeto SP, aqui em São Paulo. Um lugar razoavelmente grande pra gente na época, né? E sabe festa de adolescente que você não acha que não vai pintar ninguém no teu aniversário? Começa. Não, aí chegou um momento antes. Primeiro que aqui é um lugar grande, né? Tal, e começou fica a chegar aquele perto, medo, né? Chegou perto do show, não tinha ninguém. Aí a gente foi pro camarim e falou: putz, mas broxado, assim, tudo, né? Tudo bem, vamos lá, a gente faz o show e tal. Quando daqui a pouco começou a chegar gente que não parava e lotou completamente. E no palco a gente começou a perceber que as pessoas cantavam todas as músicas do disco novo. Cara. Aí a gente começou a se olhar no palco e falar: o que tá acontecendo? Tá diferente. Aconteceu alguma coisa diferente aí, não sei o que tá acontecendo, mas aconteceu. É. Já é um fato. Porque normalmente o pessoal vem cantando as músicas antigas, as né? Músicas que antigas, é um sucesso, tudo. O pessoal cantava as músicas novas todas, e era o Cabeça Dinossauro, o lançamento do disco. Esse disco
cara, deve estar em lista de muita gente como, como os melhores discos de todos os tempos aqui do, aqui do Brasil. Tanto que até agora, na, nessa tour de reencontro, né, o encontro, sim, Titãs Encontro, lotaram aí a gente fez ele praticamente o Cabeça Dinossauro é uma esteira do repertório, né? Tem a maioria de... Tem muitas músicas do Cabeça Dinossauro, com certeza, né? Com certeza, esse disco. E a escolha da capa como foi, você lembra? Foi a ideia do Sérgio Brito. Que trouxe essa ideia e a gente pensou, será que a gente consegue a liberação então, desses desenhos? Né? Tão antigo é domínio público ou não? Acho que a gente precisou de uma liberação do instituto que cuida, né, que cuida da obra, dos desenhos e tudo, e a gente conseguiu essa liberação e tá aí, é uma realidade. Cara, que... E esse disco, na época, ele... Isso daí a gente tá falando de... Você lembra o ano? 86. 86. Tá, 86, a gente tava no auge das bandas de rock ainda. Ainda tava, né? Tava. Legião, vocês... Sim, Tava, né? Cara, anos 80 foi muito forte esse movimento. Rock in Rio, o primeiro Rock in Rio é de quando? 85. E a gente não participou porque a gente estava muito paulistado e longe do... Então só... O holofote não estava... Só o Paralamas, né? Que tem aquela história maravilhosa que eles falaram, pô, vamos tocar, fazer o nosso show, mas vamos dar um trato, pelo menos. Traz aquela samambaia. Botaram uma samambaia no meio do porque palco. Porque tinha aquele puta porra, palco pros gringos e pra eles não deixava nada, né? Colocaram uma samambaia. Arrastaram uma samambaia pro palco, pronto, estamos prontos, vamos lá. Que maravilha. Então as bandas nacionais tinham muito ainda que... Qual Rock in Rio que é o próximo? Depois a gente participou, se eu não me engano, em 92. 92? Se eu não me engano. E foi um show grandão, assim, foi... Sim, aí foi muito bacana. Aí depois disso, tinha o Hollywood Rock, que era um outro grande festival também que a gente participou. Eu vi vocês num show no Aramaçã, em Santo André. Não vou saber o ano, mas já tinha... Qual que é o próximo disco? Vê a capa. Foi pós Cabeça Dinossauro, eu acho. E depois o Cabeça Dinossauro, como que foi pra vocês? Que aí foi um sucesso de crítica, de venda? Qual que era a ideia de vocês? Aí eu acho que a gente foi amadurecendo cada vez mais, né? E fizemos o Jesus Não Tem Dentes no País dos Banguelas. Então foi esse. E o Blesk Blom. Então a gente considera que é uma tríade aí. Esses três discos importantes dos anos 80 ali, fechando os anos 80. Mas por quê? Porque eles têm uma consistência? Porque eles têm um desenvolvimento que foi... Tipo uma trilogia que aconteceu e que a gente foi descobrindo coisas eletrônicas, a utilização de outras coisas, até o Blesk Blom, que foi um disco marcante, assim. Aí depois, na tela de cinema. Depois disso a gente falou, não, despluga tudo essas máquinas, tá um saco, vamos voltar pra garagem. Ah, é? Aí fizemos o Tudo ao Mesmo Tempo Agora. O Titanomaquia é depois. Tudo ao Mesmo Tempo. Ah, tá. E quando que começa a sair alguém? Até aí tava a formação completa. No Titanomaquia que sai primeiro, o Arnaldo Antunes saiu no Titanomaquia. Antes, ele participa? Ele participa ainda, mas ele saiu antes da gravação. E quando sai ele, vocês, tipo, abala vocês, tipo, ou não vai continuar? Porque até ali era uma coisa assim, não, ninguém sai, né? Tá, estamos todo mundo pra junto. Sempre, você entendeu? É aquele sonho juvenil, assim, né? E aí você fala, pode sair? Aí parece que sim, né? Parece que tem essa alternativa, parece, né? Parece que agora não tem ninguém jeito. Ninguém sai. Ninguém sai daqui vivo. E a tua vida tava só música por enquanto? Ou você já tinha outros interesses? Por enquanto só música. Em 2001, que é o Invasor, que é a primeira experiência. E aí eu gostei tanto que eu continuei aceitando os convites e aprendendo cada vez mais e com as duas coisisas simultaneamente, com a banda. Isso nunca foi o problema também, assim, de fazer sempre foi problema correria, né? Ah, tá. Digo assim, de shows. Então eu chegava e despencava dos shows direto no set de filmagem, mas com muita alegria sempre, curtindo fazer, que né? Set também é espera pra caramba, né? Espera, demora, é a arte da espera, nossa, né? Nossa, como demora, né? Demorava. Modo, muda o set aqui, agora vamos...
com outra câmera, é. Muda a iluminação, não sei o quê. Espera, espera, espera. Muito, muito. E como que é a parte da estrada, né? Porque falam que a estrada ela desgasta muito, né? Uma banda, né? Porque você tá sempre convivendo junto. E show mesmo é bom, mas até chegar no show é muito trabalhoso. Né? É, a sorte é que, assim, a gente é muito amigo, né? Sempre foi. E isso ajuda. Ajuda demais, porque você convive muito mais do que com a família, né? Então você tá na estrada o tempo inteiro, tá? Se você não tiver uma boa relação, é um inferno, né? É. Então tem histórias clássicas de bandas que se odeiam, né? Que não se bicam. Falando em polícia, né? O de polícia, né? É, dos caras que não podem estar juntos. São três caras. E dois já não podem ficar no mesmo, na mesma sala. Porra, se é assim... Os irmãos imagina lá, né? Oito, então. Imagina oito. Se dois... Nossa, é mesmo, né? Imagina todo mundo sair na porrada. Porra. Pois é. Então a gente teve muita sorte porque... Durante todo esse tempo a gente teve muito uma realização artística comum... Né? E uma admiração mútua muito bacana assim, do que era possível fazer juntos, né? Isso aí eu acho que é a coisa mais bacana. Porque você, assim, eu não sozinho eu não faço isso aqui. Faz outra coisa, não é isso. Né? Não é isso. Eu tenho consciência de que isso aqui é uma coisa muito rica. E que tá acontecendo. E é resultado do nosso encontro. Do encontro e daquele momento histórico, né? Hoje não dá pra repetir aquilo. Não, não dá. 10 anos antes não dava. É aquele momento. É um momento histórico mesmo. E é um momento muito legal, eu acho, pra música, né? O que eu queria saber é isso, nesse momento que vocês estouram, rockstar, se muda a tua cabeça, pelo menos, dá uma pirada ou, tipo, foi acontecendo tão devagar ou foi uma coisa, de repente, que deu uma pirada? De repente, vocês estavam tocando aquilo lá pra 6 pessoas e, de repente, tava muita gente lotada. Se você pensar bem, é até rápido, assim, depois que aparece na televisão. Ah, isso... que lançou a música começou a tocar no rádio. Isso é que demora para acontecer isso. Até isso demora, né? Então eu... Mas você estava preparado para isso? Eu tava lembrando uma das tuas questões, que é aquela coisa do pior momento. É, depois, né? Deixa para o final. Quer falar tá agora? Falar logo. Pode. Qual foi o seu pior momento? Não, eu tocava no Café Teatro A Pulga. O que? Chamava Pulga? Chamava Café Teatro A Pulga. Por quê? Ficava... Era o nome do lugar. Ah, tá. Não, pensei que era um pulgueiro. Assim. Era um pulgueiro. Ah, tá. Não era. Era um Café Teatro A Pulga. E aí ele era perto do Anhangabaú, ali bem no centrão, né? E aí tava assim, eu consegui uma noite em que eu tocava sozinho lá. Tinha uma noite que eu tocava com um amigo meu e tinha uma noite que eu tocava sozinho, só de violão, fazia um MPB, tocava Gil, Caetano, tocava, enfim. E tinha uma música do Walter Franco, que eu adorava cantar, que chama Cachorro Babucho. Procurem saber, mas é uma música que ele fala assim, qual é a sua, cachorro babucho, sei lá, uma coisa dessa. Sim. E aí só tinha 2 pessoas no bar, né? Um cara olhando pro próprio copo vazio e o outro conversando com a garçonete, dando em cima da garçonete, sei lá, entendeu? Aí eu ficava horas fazendo só horas, e o cara que tava com o cara que já tava meio mais pra lá do que pra cá, olhava pra mim, eu falei, esse cara não sabe se ele já tá muito louco, se tá na cabeça dele isso, se tá acontecendo, se sou eu ou se é ele que tá muito louco, né? Então esse foi realmente um dos melhores momentos. Duas pessoas, uma pessoa e meia, né? Uma tava pela metade, a outra ali, né? Não tava prestando atenção. A cabeça dele tava pra outro lugar, né? Olha lá, o Jesus não tem dentes. Jesus não tem dentes. Cara, que capa maravilhosa também. É, com as colunas. É. E então sai o primeiro integrante, qual nesse depois desse disco? O Arnaldo, foi no Titano Maquia, mais pra frente. É. E aí... Qual foi o papo de vocês? Vão continuar ou teve... Talvez, pai, não teve... Não, vamos teve continuar. Espaço. Inclusive foi às vésperas da gravação. A gente estava pronto para gravar, né? Então, são momentos meio que de encruzilhada decisivos, né? O que a gente faz? A mesma coisa aconteceu quando a gente perdeu o Marcelo Frommer, né? Putz, e o Marcelo tinha um contato mais próximo dele, porque a gente chegou a fazer outros projetos de futebol com ele, ele escrevia umas histórias em quadrinho com a gente lá na Abril e tal, e foi antes disso, né? Quando que foi o acidente dele?
um acidente. Que foi, saindo da Poladian, que a gente tinha reunião, era onde tem aquela passarela, aqueles prédios, né? Lá na. Que avenida que foi, é aquela? Foi na Cidade de Jardim, se eu não me engano. Onde a gente tinha. Hoje até tem a passarela lá com o nome dele. Eu sei que a gente estava com o disco pronto, ensaiado, e na véspera da gente viajar para o Rio de Janeiro, aconteceu o acidente. Na véspera para gravar? Para gravar, e a gente ia gravar num estúdio no Rio, e estava tudo ensaiado, tudo pronto, tudo definido já, e aí acontece o acidente, e aí foi aquele baque, e aí sim foi aquele momento que você fala... O que a gente faz, né? Porque se a gente continua. Porque o Frommer também era um cara que unia todo mundo, né? Que confessava com todo mundo. Aí foi uma perda, assim, irreparável, né? Uma coisa que a gente sofreu o resto da vida, porque nunca a gente perdeu um elo importante, um elemento importante na banda, né? Mas, por outro lado, pintou aquela coisa. Bom, tudo que ele fez junto com a gente tá aqui. Tá pronto para gravar. Vamos jogar pro mundo, né? Os arranjos que ele fez, tudo tá tudo gravado na demo que a gente fez juntos e tal. A gente tem o disco pronto. A gente ficou 2 semanas completamente disparatado, meio sem saber o que fazer, e até que a gente falou, bom, a gente tem que gravar isso por ele, inclusive. Claro. Né? E registrar essas ideias todas, as canções que a gente fez junto e tudo mais, é o que a gente tem que fazer. Né? E aí fomos pro estúdio e gravamos, e foi a melhor banda de todos os tempos da última semana. E deve ter sido uma coisa meio também de botar para fora muita coisa, né? Sim, foi bastante difícil. A gravação difícil, deve ter sido difícil. Né? Mas a gente estava muito próximo. É assim, nesses momentos você se une, pinta uma união muito importante. Porque senão a gente não consegue dar conta. Com certeza. E aí, bota a capa dos outros aí, por favor. E aí, qual que é a história depois, então? O Nando é o próximo que sai ou não? O Nando foi o... Não, foi pós aquela que a gente tava falando do acústico. O acústico vem bem depois. O acústico vem depois, o acústico é de 15 anos, né? Começo dos anos 2000, final de 2019. E aí estão todos ainda, o Arnaldo é o convidado... especial do acústico, né? Verdade. Assim como outros convidados, Marisa Monte, Fito Paz, Rita Lee, a Rita participa em estúdio, né? Ela não está presente no palco ali com a gente, só mas participa na gravação. Cara, aquele show mudou, né? Assim, deu uma reacendida absurda, né? No mercado, assim, não foi? Foi um formato incrível, porque até então... Vocês acreditavam que era esse formato? Não, a gente não queria fazer o acústico. Mesmo? Não, acústico, pra que isso? Não tem necessidade disso. Fazer outros arranjos. Não, mas vai ser ótimo. Vocês não tinham noção do que... Não, não tinha. E na verdade, eles tinham feito o acústico do Gilberto Gil, que é um cara unplugged, né? Tem uma quebra muito grande. Ele já era, enfim, acústico, né? E o nosso foi realmente um acústico desplugado mesmo, para valer, de uma banda de rock barulhenta e tudo, com arranjos maravilhosos, né? Quem foi? O Liminha? O Liminha produzindo, né? E os arranjos são do... agora me fugiu. Alguém pode dar uma olhada, vê na ficha técnica aí, por favor. O maravilhoso violoncelista, incrível, fantástico, que agora eu não me lembro o nome. Não, ele acha o nome. Me deu um branco. Mas como foi o convencimento para fazer? Então, aí a gente falou, não, é um presente, porque é comemoração de 15 anos, vamos fazer uma coisa em grande estilo, com harpa, com violinos, com sopros, com tudo, né? E aí a gente falou, bom... Bacana, né? Vamos ver o que dá, né? E aí foi um sucesso estrondoso. Foi um sucesso absurdo. Mudou a cara do mercado, assim, as pessoas começaram a querer imitar aquilo. Todo mundo queria fazer acústico depois. Não tem. Coloca aqui. O Dudu Borges, que é um produtor incrível do sertanejo, um cara fantástico, né? Ele fala que esse disco mudou a vida dele, e ele falou assim, eu queria fazer e reproduzir esse som. Para os caras, né?
aí é divertido isso. Total, né? Virou... Quer dizer, é uma influência que se influencia, inclusive, outros gêneros musicais, né? E aí, voltou tocar pra caramba. A primeira foi o... É cedo. Esse foi a primeira que... É, Pra Dizer Adeus. Pra Dizer Adeus, acho que foi a primeira. Que era uma... Que tava em qual disco? Tava no primeiro, tava no Pra Dizer Adeus, é no do Televisão, segundo disco. E ele não estourou como Perguntas estourou. Difíceis. É, ele faz, não, hein? Chega aqui e começa a confundir tudo, você né? Você lembrou do nosso arranjador? Conseguiu? Eu tô tentando achar a ficha técnica aqui. Olha essa capa também, que legal, cara, olha só. E tudo tem muito a ver com Jax a época Morelenbaum. Ó, mais rápido mais que rápido o Google, que tá vendo? Pois era lá. Uma hora sai, né? Não tem jeito. Incrível, maravilhoso. Jaquinho, fera, maravilhoso. Mas que disco, cara, que foi o acústico. E foi aí que a gente entra e faz o do Cegos do Castelo, né? O Cegos do Castelo era inédita, então. Era uma das inéditas do acústico. Ah. É. E MTV bombando nessa época, né? A MTV ainda bombando, era forte pra caramba. Muito forte, muito. E pra vocês, foi um canal muito bom, né? Na verdade, quando a MTV começou, a gente ganhou um primeiro prêmio com videoclipe, com Flores, que é do Blask Blom, esse disco que a gente está vendo aqui. Então a gente já estava consagrado. Entendi. No início da MTV. Então, não era uma revelação, já estava... Exatamente, a gente já tinha tal, mas a gente adorava os videoclipes, fazer as coisas e tal, e finalmente a gente tinha um canal para poder fazer total, isso, né? Campeonato de futebol... eu sou o goleiro mais vazado, né? É mesmo? Sim, pô, a banda era incrível, né? Todo mundo ia para frente e ninguém voltava. E sobrava para você. Porra, todo mundo me atacando de volta, eu sozinho no gol. Cara, era muito não bom. Não preciso nem dizer, o placar era 11-2. 7-1 contra a Alemanha foi pouco, pouco, né? Pouco. Pô, que legal. Dançava. E daí, então, Paulo, os Titãs, eles vão caminhando na tua vida, você vai fazendo filmes. Novela é muito mais pra frente, né, ou não? A primeira. É, não tanto. Tem o Bang Bang, que é uma novela Bang divertida. Bang. Pô, faz tempo. Vê de quanto é Bang Bang. Bang Bang é uma novela divertidíssima, que é de faroeste, né? Total. É muito legal, uma novela bem bacana, assim, que não, ela não teve assim... Então, o pessoal não entendeu na época, não, né? Não embarcaram, assim, mas era tão bem feito. Filho do Prata, foi o Prata aqui? O Prata começou, mas abandonou logo no começo. Ah, é? Depois aí choveu sapo, aconteceu de tudo. Até Saramandaia teve na novela. O que você ia falar, né? É, que é de 2005. 2005, tá vendo? Tá. Então foi muito legal, assim, foi uma experiência bem bacana. Mais recentemente eu fiz outra novela, O Sétimo Guardião, que o cara virava gato. Sei. E tudo mais. Também o público não... Não nem sempre o público acompanha... E que você espera daqui pra frente? Continuar fazendo música, fazendo cinema, qual que é? Ah, com certeza, fazendo coisa música, pra internet cinema. Também, você pensa em alguma coisa? Pois é, pra internet não é uma coisa que eu ainda tenho muita pegada, assim, mas cinema com certeza, agora a gente tá lançando Saudosa Maloca. Quando vai ser? Né? Vai entrar agora dia 21. Tá. Nos cinemas no Brasil todo, onde eu faço a Dona Irã Barbosa. Porra. Faço a Dona Irã Barbosa em dois momentos diferentes, né? Mais velho, onde ele, nos anos 80, ele conta as histórias que acontecem nos anos 50. Então, como eu tô no meio do caminho, é muito bacana, porque eu faço o personagem em dois momentos diferentes. Ele tinha uma voz mais ele assim, mais né? Velho, é assim mais ou menos que é nem assim, minha. Né? É. Já tá ficando, né? Já tô ficando Adonirado. Só ligar o negócio. Tô Adonirado já. Adonirado. E... Então é uma alegria muito grande, assim, a gente tá fazendo agora, teve uma pré-estreia essa semana, e agora na semana que vem já entra em cartaz. Tá, é um filme lindo, tá o Gero Camilo, com quem eu fiz Manhãs de Setembro, que da Amazon Prime, é uma série que eu também recomendo, Gero Camilo maravilhoso, Gustavo Machado, e nós três juntos, além da Leila Moreno, um elenco incrível. Não, mas os três, nós fazemos o Adonirã, o Joca e o Mato Grosso, que são os personagens do Saudosa Maloca, né?
Que, e aí, esses três personagens, então, eles vão desenrolando a história, sempre juntos. Mas vai costurando a vida dele real com a história da Soldado da Moloca? Como que é? O bacana é o seguinte, ele não é um filme biográfico. Ah, não é? Não, tem pitadas, tem coisas interessantes sobre a vida real, a vida do Adoniran mesmo, mas o mais importante é que a ideia do nosso diretor, o Pedro Serrano, é trazer os personagens das músicas do Adoniran para dentro do filme. Eles tomam vida. Tem o Ernesto. Tem o Ernesto, tem a... como é que chama? A moça que é atropelada. Ô, Lene, ajuda nós aí. Que é a Leila Moreno que faz o... E aí essas histórias... Iracema. Mas aí essas histórias, elas vão sendo contadas como música? Elas vão entrelaçadas e os personagens interagem entre si. Então chega o Ernesto na roda de samba e tá o Joca, tá o Mato Grosso, tá, entendeu? Então tá todo mundo junto, aí ele convida. Ó, vamos lá, vai ter um samba lá na minha casa. Aí tem alguma coisa do Trem das Onze. Aí a gente vai na casa do homem. É porque a gente já sabe o que acontece com os personagens por causa da música. É, então. Você sabe que a mulher vai ser atropelada, mas não sabe nem quando nem como. E aí que tá a graça do filme. Que legal. E é muito... O filme é muito... caprichado, como é um filme de época, tem uma cenografia e um figurino todo especial, principalmente as locações, que é de um São Paulo que não existe mais, foi, né? De uma São Paulo. Moca? Onde a gente fez na Vila Itororó, ali no Bexiga. Pô, eu morava atrás da Vila Itororó, porque ela ainda tá daquele jeito, então. Tá daquele jeito. Aquele meio castelinho. É tombado, né? É tombado? Ah, então é tombado. Tá. É um prédio dos anos 20, né? Mas que pode ser dos anos 40, total, 50. Tem um leão, né? Tem umas coisas lá. É um lugar maravilhoso, serviu de locação pra gente, de set de filmagem. A Maloca foi lá, o bar, o Black Ties, que é o bar onde tudo se passa, onde tem a roda de samba e tal. Então, e outros pontos em São Paulo que tá preservado ainda para você ter essa ilusão da época, né? Que não mudou muito, né? Mas colocaram o carro da época, fizeram isso? Tudo, roupa, tudo. Pô, maior capricho. Trampo. É, super legal. Não, bárbaro. Poxa, então sai a... É um filmaço. Logo, então. Saudosa Maloca, nos cinemas, poxa, não percam. Que legal. E o que mais? De série, de novela, você espera ainda fazer essas coisas? Ah, com certeza, continuar fazendo. Carreira, né? Solo. Carreira solo, agora eu tô lançando um disco ao vivo, gravado no Blue Note aqui em São Paulo, né, a casa de shows, eu com a minha banda. E esse show ao vivo, eu registrei o repertório dos meus dois discos mais recentes, o A Gente Mora no Agora e Do Amor Não Vai Sobrar Ninguém. Tá. São os dois discos mais recentes. Tem o repertório desses dois discos e algumas das músicas dos Titãs também, com arranjos especiais que eu fiz com a minha banda. Então esse disco já saiu agora, a primeira faixa do Todo Esse Querer, que tá nesse meu disco mais recente, Do Amor Não Vai Sobrar Ninguém, ele é a primeira faixa ao vivo que eu tô, e o disco vai saindo, as faixas vão saindo até maio, quando sai inteiro, e é um registro audiovisual. Como assim? É porque ele foi filmado e gravado, porque é um show ao vivo, né, um show. Sim. Foi filmado e gravado, então sai o disco, sai no Spotify e tal, e sai no YouTube também, para você assistir. Como que você vê essa mudança, né? Porque antes você pensava num disco, tinha todo o conceito, tinha capa, e hoje em dia tem isso de soltar, às vezes, faixa. Eu sou meio órfão dessa... É, né? Eu gosto também. A gente tá vendo aí as capas, né? E Tim Carte. É tão bacana, as letras. Disco do Dead Kennedys, que é aquele branco, né? A gente tem aquelas lembranças. E não sou só eu que sou saudoso, não, porque os fãs falam, pô, vai sair físico o disco. E vende, os caras compram. É, então, eu acho que é bacana e é uma possibilidade. Porque a DEC, que é a minha gravadora, costuma fazer bastante os vinis, né? Tá. Vamos ver se... E mesmo você lançando faixa separada, você ainda pensa como um disco, né? Tem uma história. Sempre. Não sempre, tem jeito, é, né? Sempre. A minha cabeça é de tem uma história. É de LP. É. Porque tem gente hoje que pensa faixa por faixa. Eu só penso vinil. Lado A, lado B, como é que é, o que que vem, como é que abre, qual é a primeira música. Hoje em dia a captação tá mais fácil ou tá mais difícil? O fato de você poder montar na tua casa... É muito fácil. É muito fácil hoje em dia? É muito fácil, né? Porque hoje a gente tem
uma possibilidade técnica tão sofisticada, de boa qualidade, com muito pouca coisa, né? Com um bom microfone, é. Você resolve... Uma mesa boa. Uma mesa, uma placa que conversa com o computador, você grava no computador. Existe uma possibilidade muito boa, né? É. De fazer isso. E tem uma outra coisa que não tinha antes que... Tudo bem, ainda tem gravadora, mas você não depende mais de gravadora hoje em dia, né? Dá pra você lançar independente, joga... Daria pra lançar, você lança nas redes e tal, mas o mais difícil é a divulgação. A gravadora entra nesse lugar ainda, então? Ainda entra nesse lugar de abrir espaço, de organizar esse lançamento, né? Entendi. Com certeza. Ô Leni, perguntas. Vamos lá, tem uma pergunta aqui do professor Lobão. Você já comentou, né, que quando você conheceu o Cazuza, tal, ele passou a mão ali nas nádegas ali, né, tal. Mas o professor perguntou aqui como é que era a sua relação com o Cazuza ali naquela época, como é que foi ter conhecido, se tinha uma amizade. Você pode contar pra gente como é que era? A gente tinha, era todo mundo muito moleque, né? E então era muito divertido, assim, a gente se encontrava nos bastidores e ficava curtindo e tal, era uma chance que a gente tinha de estar próximo, né, e principalmente nos programas de TV, né, e depois disso, então, nos shows, propriamente dito, assim, a gente ia assistir o Barão Vermelho, da gente ia assistir... E quando saía um disco de alguém, vocês iam escutar todo mundo também? O show do Lobão, de a gente estar no Rio... Né, de poder estar. A gente tinha. Nessa época, é bom que a gente diga, porque existia essa distância Rio e São Paulo, um pouco. Não é que nem hoje, né? É que você não tá pertinho. Não tem um lance da internet você saber. Saber rapidamente das coisas. Não tinha, era uma coisa assim. Mais distante, né? Então era uma chance da gente, quando a gente se encontrava, era uma alegria. Ô, cara, porra! Como que entendeu? Tá aí? Era uma coisa da gente fazer, se acompanhar à distância na história, paralelamente, né, com Paralamas, por exemplo, que a gente fez, inclusive, excursões juntos, tocando, né? Muito uma admiração mútua, bacana, a gente dividiu o palco, viajou o Brasil juntos. Então tem essa proximidade, uma alegria só. Existia algum tipo de competição assim, nessa época? Assim, quem vai fazer sucesso? Quem vai estar no top? Uma competição... Sadia? Sacanear nos camarins e tal? Ah, com certeza, né? Que música é essa, assim, sabe? Você fez isso. Nossa, você olha essa música... porra, o que é isso? É isso mesmo. E aí vê lá, né, o nome dos compositores, um monte de gente. Né? 13 pessoas. O A sou eu, o U é outra pessoa que fez. Vocês escutavam muito isso, assim, nessas músicas mais conceituais, assim, dessa quebra, assim, o pessoal às vezes tinha, por exemplo, Sonífera Ilha tem 5 autores, né? Então os caras, porra, mas pra uma música dessa precisa de tanta gente e tal. E o Cabeça? Né? A música Cabeça do Dinossauro, são vários também? São 3 só. São 3, tá. Eu, o Branco e o Arnaldo. Bicho Escuro, você entrou também? Você fez alguma parte? Não fiz. Só ouviu nos caras gritando. Foram gritar na minha orelha. Pensei que era o vai se fuder, né? Era você gritando. Eu abrindo a janela. Né? Porra! Sai daqui! Muito bom, muito bom. Fala, Lenis. O Paulo, ele perguntou aqui também como é que foi interpretar o Jurandir na novela, né? Porque ele era um cara extremamente religioso, assim, né? Como é que foi pra você desenvolver esse personagem? Ô, Xará, foi muito legal, assim. É um personagem bastante diferente, né? E é gostoso quando o personagem é muito diferente de você, né? Então ele era um cara carola, né, e muito rígido. Eu tenho uma filha também, a Manuela, né, e o Jurandir tinha a filha dele que ele não deixava ela dar um passo e tal, e era super controlador e tudo mais. Então é muito divertido, foi uma experiência muito bacana. Inclusive quero mandar um beijo para Zezé Polessa, minha colega, nós tivemos um romance na novela. É muito gostoso você poder ter essa troca com
a novela é uma história viva, né? Que ela vai desenrolando e assim, de repente pega as pessoas, começa a ter uma resposta com o público, e eles começam, começam a aumentar o teu papel, começa a aumentar, e pinta um romance, pinta um não sei o que e tal. Então é muito divertido, que é um organismo vivo a novela, né? É muito bacana participar, participaria novamente com certeza. Total. Fala, Linis. E aqui tem uma pergunta do João. Ele falou aqui sobre o personagem do Carrossel, né? Que você também participou. Sim. Do Carrossel, da novela Carrossel. Você podia falar também dessa atuação no Carrossel? Vamos falar. Eu sou o vilão, né? Infantil. O pessoal acha que você tem cara de vilão, então? Acha. E principalmente porque eu faço muita maldade, né? Eu ponho fogo no lago, eu sequestro a Maria Joaquina, eu faço coisa ruim. E aí, o mais bacana é que os meus fãs, eles atravessam a rua, os pequenininhos, né? Outro dia, eu tava, há um tempo atrás, né? Eu estava descendo uma escada rolante no shopping e eu comecei a ver um garotinho de uns 8 anos andando para trás, assim. Tava com o olho arregalado. Lá veio o Gonzales, que é o meu papel, né? E vira e mexe eu encontro a garotada que me reconhece como Gonzales, como o vilão do Carrossel. É uma delícia. Pô, que legal, né? É muito gostoso, muito. Assim, quando eu fiz a peça de teatro, né, eu fiz o Chet Baker Apenas um Sopro. Foi muito bacana, a gente rodou o país com a peça. Também foi uma experiência muito rica, muito legal fazer teatro. É algo que eu quero voltar a fazer também. Mas aí a camareira falou, olha, meu netinho me mandou essa mensagem, veio me mostrar. E a mensagem do netinho era assim, vó, esse cara é do mal. Não chega perto dele, não. Mas por que tal? Não, não, porque ele é do mal. Eu sei, eu vi ele fazendo as maldades. Eu vi, ele fala. Quer dizer, o cara viu no filme. Eu realmente botei fogo no lago. Ele viu, verdade, ele é testemunha das minhas maldades. Então eu falava, eu mandei o recado junto com a camareira, falando assim, eu tô aqui com a sua avó, eu sou legal, eu tô aqui. E aí a resposta dele depois foi, não, não, não. Eu vi, não é do bem, não. Ô, Lene, manda uma pergunta, fazer um xixi aí, vai, manda aí. Eu tenho uma curiosidade, assim, porque eu fui muito fã do Sabotagem, né? E a morte dele foi uma morte trágica, assim, né? A perda dele, né? Eu queria que você falasse como é que foi a sua relação com o Sabotagem ali, como foi ter conhecido ele, um cara que é de um outro, digamos assim, de um outro estilo musical, né? E essa junção ali de vocês dois num filme... Se você puder contar um pouquinho melhor a história pra gente. Com certeza. O Sabotagem foi foi apresentado pelo Beto Brant, o diretor de Um Invasor, né? E ele falou, olha, eu vou te apresentar o Sabotagem, e vocês vão sentar e vão reescrever as falas. E as minhas falas eram muito literárias, eram muito do texto duro ali. E ele queria que as minhas falas tivessem um tom da rua, uma gírias, uma coisa mais viva, mais solta, mais colorida ali, né, e tal. E o Sabotagem, como poeta impressionante, que foi aí que que abriu, vamos dizer assim, a caixinha de ferramentas do poeta, que é aquela coisa que de bom ouvinte, né, que o poeta tem, que ele ouvia aquelas expressões todas, aquelas coisas, e aquilo tudo é material para a poesia dele, para o rap dele. E aí, sentando com ele para fazer coisas simples, por exemplo, eu entrava e falava assim, não, porque essa menina aí, não sei o que lá, ele falava, não, porque a mina, você entendeu? A gente ia traduzindo as minhas falas, E aí a gente se divertia demais, que cada solução incrível que o Sabotagem dava para as cenas, e a gente sentava 15 minutos antes de filmar, começando o dia de filmagem, e sentava com ele, reescrevia tudo, eu decorava durante 10 minutos, entrava em cena e pronto, já atacava com o novo texto que a gente tinha feito com o Sabotagem, com o diretor escolhendo as opções e tudo, né? Então foi muito importante
essa... E eu e o Sabota, a gente, na verdade, pintou uma irmandade, assim, porque a gente estava numa situação completamente diferente do que a gente estava acostumado, num set de filmagem de longa, e falando que a gente estava meio um peixe fora d'água ali, só que a gente tinha música em comum. Então a gente já a gente grudou e falou, vamos entender como é que funciona isso aqui e vamos lá, né? E não deu outra, assim. Inclusive o Sabotage participa do filme, né, como ele mesmo, mas numa cena antológica, eu levo ele para pedir um dinheiro para gravar um disco, para gravar um disco para ele, né? E aí eu tinha a função de entrar e sair com o Sabotage, né? E ele como um artista completo, né? Já de cara ele improvisando ali e falando, pô, esse cara tá desgostoso da vida, não gosta de rap, não sei, começou a encarnar com os caras e já partir pra cima. Finalmente. Pra cima, e eu falava assim, calma, Sabotage, vamos... Aí forcei a barra pro cara assinar um cheque e tal, quando assinou o cheque, eu já peguei o cheque e falei, bora, Sabotage, vamos embora, não sei o quê. Fui puxando ele pelo braço, né? Ele foi saindo, aí quando eu abri a porta, eu tive que abrir, tirar... O Sabotage, quando eu fechei a porta, eu virei pra ele e falei assim, porque ele ainda tava xingando os caras, sabe? E a cena ia continuar lá dentro. É. Então tinha que fazer silêncio. Pra continuar lá, senão ele continuaria. Mas ele não entendeu que era. Ah, porra, os caras nada a ver isso aí, pai. Sabotage. Pô, vou ver de novo, viu? Vejam aí o filme. Você lembra disso? É muito bom. É bom pra caramba. Muito bom. Muito bom. Fala, Lênis. É, eu também tenho uma pergunta, dúvida minha. Ah, uma pergunta sua? Olha só. Eu sou muito fã do Titãs, assim, desde a época do Cabeça Dinossauro, que foi quando eu tive quando me apresentaram o Titãs, assim, né? E aí eu fui descobrindo os outros discos pra trás e tal, e o Titãs tem muitos discos, né? Eu queria saber como é que era o processo criativo de vocês ali, porque tem música sua, tem música do Arnaldo, tem música do Branco, tem música de todo mundo ali. Vocês faziam duplas, era todo mundo junto e juntava todo mundo? A gente fazia de tudo, assim, aí a coisa acontecia também muito na estrada, como a gente estava comentando. Tá. Né? Então, por exemplo, Cabeça Dinossauro, no dia seguinte de um show daqueles, tava com uma ressaca histórica, né? E eu falei, pô, eu tô com uma cabeça, um negócio, porra, uma cabeça dinossauro, né? Ah, é? Vem daí? Sim. Aí o Branco já falou, não, porque é pança de mamute, você. Aí eu já peguei o violão e comecei, dom, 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 dom. E a gente ficou brincando, cabeça, cabeça e tal. Cabeça aí o Arnaldo, que tava dormindo lá no fundo, levantou e falou, espírito de porco! E aí pronto, acabou a música, tava já feito. Já tava. Assim, cara. Então tinha muita coisa de estrada mesmo. De estrada. De todo mundo colaborar. E brincando e tudo mais, né? E aí ia... E também de quarto de hotel, né? Isso é um clássico. Ir um no quarto do outro e fazer, o outro tá tentando fazer alguma coisa, aí você entra por acaso e aí começa a participar também, né? Então, por exemplo, uma música como Televisão, a Televisão me deixou burro, muito burro demais. Eu tava também, só que aí quando chegou uma hora, falou cinco, não, mais de cinco, o cara não dá, você não, mas e eu que eu fiz na música? Não, não dá. Não conta. Eu falei, ah, tá bom. Então eu não consto como autor, mas... Olha, mas você tava lá. Mas eu tô. E o lance do Cridê, esse negócio. É, então... Porque eu falo pra mãe... Não, o Butch aí nem sabe o que é isso aí, né? O lance do Cridê. Ah, tá vendo? O Cridê, fala pra mãe. É... Pô, teve aqui, né, uma semana atrás aí o que a gente falou com o Moacir Franco contando as histórias do Golias, cara. Ah, é maravilhoso, é incrível, né? Muito, né, fã. Putz, incrível. Muito fã. E tá faltando um filme, alguma coisa, né, sobre Golias, né, um documentário, alguma coisa legal. É. Né? Imagina o que tem de história, né? Muita gente aqui já veio e falou dele, Carlos Alberto. Mas eu queria saber sobre essa ideia da reunião de vocês, né? Esses shows imensos, como que foi? Foi. Juntar todo mundo, foi de boa? Ah, foi maravilhoso. Partiu de quem, né? Isso daí? Foi uma ideia de por causa dos 40 anos, a gente começou a falar sobre isso, mas entrou a pandemia. 2020, então. E aí a gente ficou naquela coisa, puxa, vamos fazer uma comemoração bacana de 40 anos, vamos fazer um show comemorativo. E aí começamos a falar nisso, mas... Pensando ideias, no que poderia ser. Pensando no que poderia ser. E aí não pôde ser por causa da pandemia, né? Terminada a pandemia, então a gente retomou essa ideia
E aí pintou a proposta real de fazer, não, vamos fazer estádio e tal. Aí eu falei, não, estádio não, vamos fazer aqui um... Não, uma casa para... Mas por que você não achava que ia encher? Eu achava estádio? Que não ia, que não... Nossa, estão viajando. Os caras viajaram. O estádio? Não, brincadeira. Não. O nosso tempo já passou de Titãs, é lá atrás. O pessoal agora não. Tá velho, né? É, eu pensei. Mal sabia. Juro, eu pensei. Eu falei, não. É para fazer o Tom Brasil, é. Sei lá, uma casa... Casa grande de show. Uma casa média, médio porte e tal. A gente faz um dia, dois, e já comemora, faz uma festa maravilhosa e tudo bem, né? Não, vai ser incrível e tal. Vamos rodar o Brasil, vamos fazer não sei o quê e tal. E aí, o resto é história, né? Realmente foi um escândalo. Absurdo foram seis Allianz Parques. Seis? Eu não sabia que foram seis. Seis lotados, 50 mil pessoas por dia. Pai, filho, um fenômeno. Tio, é, várias gerações. Todo mundo cantando, chorando, uma coisa maravilhosa. Assim, a gente também se emocionando demais. Foi muito legal. E o que ficou mais marcado dessa... dos shows foi a nossa interação ali no palco, como a gente estava feliz de estar todos juntos, entendeu? Um olhando, eu vi o Branco cantando e ficava admirado, sabe? O Arnaldo fazendo os passos dele e tal. Aí o Arnaldo depois falou assim: pô, eu comecei a cantar essas músicas, comecei a chutar, eu comecei a fazer os mesmos movimentos que eu fazia há 30 anos atrás. É. Teve uma memória muscular do meio automático, né? Meio automático. E então. Foi assim. Pô, imagina como deve ser a emoção, uma máquina do tempo pra vocês, né? E é isso, né? É uma banda que entrou pra história, que tá aí e faz parte da história da música brasileira. Isso deve dar um orgulho, uma realização. Super, né? Orgulho. E até a possibilidade de fazer o que quiser daqui pra frente, porque tá garantido, né? Aquela... Ah, é, sem dúvida. É história, é. Né? E aí a gente revisita essa história toda e tal. Os Titãs continuam, os três, né? É. Fazendo, trabalhando, criando coisas novas. Tem o documentário que a gente tava falando antes. O documentário, né? que é dirigido pelo Branco Melo com Oscar Rodrigues Alves. É um documentário maravilhoso para quem ainda não viu. A Vida Até Parece Uma Festa, o documentário que a gente fez, com imagens que a gente mesmo filmou dessas histórias que a gente tá contando na estrada. Antigas. Pela estrada fora, se filmando, brincando e com muitas dos programas de TV, né? Tem uma coisa nesse documentário que é maravilhosa, que é assim, tem a música Sonífera Ilha, e só que passando por 16 mil programas de TV. A mesma música. A mesma música, com a mesma coreografia, só trocando o figurino e trocando o apresentador e trocando o lugar e trocando as bailarinas. Chegaram e a tocar na Xuxa também ou não? Sim. É? Em todo lugar. Foi em todo lugar. Todo. Chamo Raul Gil. Raul Gil. O Raul perguntou, você não respondeu, pegue o seu banquinho e saia de mansinho. Pô, Paulo, pô, obrigado demais aí pelo papo, cara. A gente deu uma passeada aí pela história da música. Mas você não está livre, porque eu sempre faço as três perguntas, uma delas você já respondeu, certo? Ah, a do Walter Franco. Exato. A segunda pergunta é o seguinte, não sei se você está sabendo aí na combinação que a gente tem aqui na Terra, que a gente vai morrer um dia, você tá ligado nisso, né? Ih, mas... Vai demorar. Não, tem tempo ainda. Eu ouvi dizer, mas não botei muita fé. Não bota fé, não. A gente talvez sejamos imortais. Mas esse programa aqui vai ficar mais tempo do que a gente aqui. Então, manda um recado pro futuro, daqui 300 anos no futuro, o pessoal que tá assistindo aí, quais seriam suas últimas palavras, seu epitáfio, que até é o nome de uma música, né? Caramba. Eu acho que eu diria, como tem aquele... O famoso que faz a própria, né? Então, Paulo Miklos, o roqueiro, boêmio, né? E pai, padrasto, né? Aquela bom pai, né? Bom marido, não sei o que é. Amante, etc. Exatamente. Deixou vários discos. Aqui jaz. Aqui jaz. E como é que era mesmo? Aqui jaz. Inconformado. Tive que ir contra a minha vontade. Porra! Teve um amigo meu que veio aqui, um comediante, que, cara, eu achei a lápide dele muito boa. Era assim: eu não falei que eu tava doente?
Não é boa. Puxa vida, mas pegou de surpresa. É, né? Eu não falei que eu tava doente. Ele até avisou. Até avisou, mas... o pessoal não acreditou. Mas eu gostei do jazz aqui inconformado. Inconformado. E a terceira pergunta é se você tem uma dúvida ainda, se você se faz alguma pergunta, se você se pega na hora que tá tomando banho, antes de dormir, fica pensando na vida e tem uma dúvida aí. Com certeza. Imagina que deve muitas, né? Por exemplo, quem matou Laura Palmer, né, do Twin Peaks? É uma coisa que até hoje... É um negócio que parece que foi o pai possuído pelos espíritos da floresta, mas eu não comprei muito essa história. Tem o Odette Reutemann também, que eu não lembro que matou o Odette Reutemann também. Não Laura... fui eu. Não, mas Laura Palmer não assistiu. Você assistiu o Twin Peaks? Eu assisti o Twin Peaks, tem mas eu não... Você assistiu o último, é mó louco o último, né? Eu tentei ver. É sempre mesmo. Louco pra assistir. Mas o último é... O cara gravava a cena de trás pra frente, né? Falando de trás pra frente pra ficar estranho o movimento, né? Muito louco, cara. Boas muito ideias, louco. Né? É, muito louco. Imagina se preparar pra fazer isso. Total. Paulo, obrigado demais aí. Agradeço. Foi ótimo. Fica à vontade aí da sua arroba, rede social, que for. Ah, disco, Miklos show. Paulo. Miklos Paulo no Instagram, no Twitter, no X, né? No Facebook, Paulo Miklos, você me encontra lá. Eu tô todas as redes, TikTok, eu tô dançando, tô fazendo de tudo. tá conectado aí, né? Conectadíssimo, quando se conecte a mim, me persigam. Me sigam e me persigam. Total. Então eu quero falar com você, jovem terráqueo, para entrar agora no site do Police. Policelifestyle.com. Isso aí. Ou clicar aqui no link. Link da descrição, QR Code na tela. Isso aí. E já vai lá direto. Você vai ver que tem muito óculos. E vocês vão me ver aqui em vários programas com vários modelos de óculos. E aí você, inspirado em mim, você fala assim, eu quero óculos do Vilela. Fala aquele óculos bonitão lá do Vilela que é lindão. É isso aí. O bonitão e o lindão é por minha conta. É, exatamente. Tá? Não, você é um cara bonito. De 0 a 10. Eu falava assim pra minha mulher, como que ficou? Ela falava, ah, essa roupa tá boa. Eu falava assim, nota 10. Ai, que você gostou. Não, 0 a 1000, nota 10. 0 a 1000, nota 10. Mas esse é nota 1000. Então é isso daí. E também agradecer demais a Insider que tá com a gente aqui desde o ano passado. E se você não conhece os produtos da Insider, tem que conhecer. Como você faz? Agora, no mês do consumidor, é o momento que tem esse cupom de 15%. Exato. E pode chegar até 38%. Então, clica no link ou QR Code na tela, você vai direto, o gerente ficou louco. É isso, Lênin? É isso aí. Corre lá que, meu, pode acabar. Ô, Lênin, é contigo aí, mano. Além de dar like no vídeo, se inscrever no canal, tornar-se membro, escreve aí nos comentários, gira o botão. Gira o botão. Então, se você chegou até o final, escreve nos comentários, gira o botão, pra gente saber que você chegou até o final. É isso? Beijo no cotovelo. Mas é aquele tchau. Botão do botão da TV. É aquele. É, que te deixou burro, muito burro demais. Valeu, gente. Fiquem com Deus. Beijo no cotovelo. Valeu. Tchau, valeu.